de todo o Brasil. Com muito prazer, estamos levando ao ar mais um programa Espiritismo via satélite. Hoje, de um local diferente. Conforme você sabe, todos os domingos nós falamos em Salvador, na Bahia. Hoje estamos numa das cidades mais belas deste país, a bela Curitiba, aqui no Paraná. É uma surpresa para você, telespectador, nós não anunciamos semana passada, mas já que adotamos aquela postura de tudo pode também ser resolvido em cima da hora, tivemos aquele problema da queima do nosso link lá em Salvador, mas hoje já está recuperado. Então ligamos aqui para o Paraná, já que recebemos uma ligação também do nosso querido professor Glauco, um amigo extraordinário do nosso trabalho. Falei, vamos fazer o programa aí do Paraná, Glauco? Ele, é possível? Eu falei, é possível, vamos fazer. E aqui estamos, com muita alegria, conhecendo pessoas maravilhosas e conhecendo um movimento espírita fantástico. Vocês observam que nós sempre falamos que espiritismo é espiritismo, e não é aquilo que andam falando sobre ele por este país, principalmente pelas emissoras de televisão ditas religiosas. Vamos mostrar um lado extraordinário dessa doutrina, que é a doutrina da lógica, do bom senso, da ética e da razão. Você já ouviu falar em faculdade espírita? Você já ouviu falar na experiência de um hospital psiquiátrico espírita? Tudo isso existe aqui no Paraná. E hoje, com muita alegria, gente, vamos mostrar mais um lado da beleza que representa o espiritismo. E com muito prazer registramos presenças muito ilustres em nosso programa. A doutora Maderli Seck, diretora-geral e diretora de administração também do Hospital Espírita de Psiquiatria Bom Retiro, aqui de Curitiba. O professor, aqui ao meu lado, Otávio Melquíades Uliceia. Ele é fundador das Faculdades Integradas Espíritas, uma das maiores culturas espíritas deste país. O doutor Alexandre Seck, lá na nossa ponta esquerda, ele é médico psiquiatra, diretor clínico do Hospital Espírita de Psiquiatria Bom Retiro. E aqui no outro lado, um dos nomes de peso do espiritismo no Paraná, o querido doutor Rubens Correia. Ele é o diretor-geral das Faculdades Espíritas Bezerra de Menezes e é também presidente da Sociedade Espírita Mensageiro da Paz. E aqui ao meu lado direito, a doutora Neida Nerbaz Uliceia, fundadora da Multiversidade da Unibem. Nós vamos falar sobre tudo isso, sobre o que é universidade, multiversidade, sobre a proposta da universidade. Mas antes de conversarmos com os nossos convidados, nós vamos mostrar um tape, um VT que foi feito mostrando a beleza desta universidade. Os telefones para perguntas hoje e o fax não são os mesmos de Salvador, que você está acostumado a comunicar conosco todos os domingos. São daqui de Curitiba. Eu peço ao nosso querido diretor de TV que coloque aí no ar, me dá até o número 041, eu vou falar para as pessoas que têm problema de visão, como o nosso amigo Girofel aí em Mato Grosso do Sul, 376-3575, 041-376-3575 e o fax 041-376-2694. Anotaram direitinho? Mas tem um detalhe, esses telefones para vocês formularem as suas perguntas sobre universidade, sobre o hospital psiquiátrico aqui de Curitiba, mas para você fazer a sua assinatura da nossa revista Visão Espírita, para você fazer aqueles pedidos de livros do nosso material da seda, continua sendo aqueles telefones lá de Salvador. O fax de Salvador hoje está ligado, como sempre, 24 horas por dia, que é o 071-244-6660. O telefone não vai atender hoje, que a nossa equipe, finalmente, depois de 2 anos, tirou uma folga, já que transferimos o trabalho para os amigos aqui do Paraná. Mas durante a semana, você poderá ligar das 8 da manhã às 18 horas, com certeza você vai ser atendido. Formule a sua pergunta agora. Mas vamos ver o tape, vamos ver a beleza, o que representa a Faculdade Integrada Espírita Bezerra de Menezes. Veja que imagens maravilhosas, Brasil. Curitiba, quase 2 milhões de habitantes. Aqui estão instaladas há mais de 25 anos as Faculdades Integradas Espírita, mantidas pelo ICEPA, Instituto de Cultura Espírita do Paraná. Hoje as Faculdades Integradas Espírita atuam na educação desde o maternal até o 3º grau, além de cursos de pós-graduação, extensão, cursos livres e experimentais. Creche Sheila, crianças de 6 meses a 6 anos. Escola André Luiz, 1ª a 8ª séries. Escola Rural Onofre Soares, 1ª a 4ª séries. Ensino de 3º grau. Unidade de Ciências Humanas e Sociais. Unidade de Ciências Biológicas e da Saúde. Unidade de Ciências Agrárias e Recursos Naturais. Ensino Livre e Experimental. Unidade de Ciências Religiosas e Teologia. Instituto da Saúde Dr. Bezerra de Menezes. As Faculdades Integradas Espírita ministram os seguintes cursos autorizados e ou reconhecidos pelo MEC: Serviço Social, Estudos Sociais, com planificação em História e Geografia, Ciências Biológicas, Licenciatura Plena em Biologia. Nutrição. Zootecnia. Engenharia Agrícola. Os cursos livres e experimentais de Parapsicologia, Yoga, Ciências Religiosas, Teologia e Naturologia Aplicada, com habilitações em Acupuntura, Fitoterapia e Naturopatia. Para as atividades destes cursos, as Faculdades Integradas Espírita contam com 3 campos. No Campus 1, Campus Universitário Bezerra de Menezes, situado no bairro de Santo Inácio, na zona oeste de Curitiba, além da Creche Sheila e da Escola André Luiz, e as unidades de ensino superior e suas salas de aula, funcionam a Biblioteca Central, laboratórios de Anatomia Humana, Histologia, Anatomia Animal, Química, Zoologia, fisiologia e imunologia, nutrição e dietética, fitoterapia e informática. Centro de Pós-Graduação e Extensão, CPGEX. Núcleo de Informática, Rede Intranet, Internet. Instituto Nacional de Pesquisas Psicobiofísicas, INPP. Instituto de Estudos da Consciência. Centro de Estudos das Tradições Religiosas da Humanidade, CENTRU. Incubadora de Empreendimentos Científicos e Tecnologias Inovadoras. A Clínica Escola do Instituto da Saúde Dr. Bezerra de Menezes, com atendimentos em acupuntura, massoterapia, fitoterapia, iridologia, psicologia, fonoaudiologia e aconselhamento parapsicológico. Também são desenvolvidas no Campus 1 cursos e outras atividades da UEM, Universidade Aberta da Maior Idade. Redação da Folha Educar Unibem, órgão de comunicação das Faculdades Integradas Espírita, com tiragem de 12.000 exemplares. Uma capela espírita está erigida no Campus 1, onde se reúnem vários grupos, com atendimento aberto a todos os interessados. No Campus 2, Campus André Luiz, localizado nos municípios de Piraquara e São José dos Pinhais, Paraná, encontra-se instalada a Fazenda Escola Experimental, que é dirigida pela Unidade de Ciências Agrárias para servir de suporte para as aulas práticas dos cursos de Zootecnia e Engenharia Agrícola. No Campus 2 estão ainda localizados o Herbário de Plantas Medicinais, o Laboratório de Inseminação Artificial, o Projeto Pequena Índia, que, entre outras atividades, serve ao curso de Yoga como campo de estágio e aplicação, e a Escola Rural Onofre Soares, de primeiro grau, de primeira a quarta séries. Obra filantrópica que atende gratuitamente perto de 180 crianças da região, com período integral, em um processo de interação comunitária e social. O Campus Eduardo Graf, Campus 3, em Castelhanos, no município de São José dos Pinhais, agora na divisa de Garuva, Santa Catarina, em plena Serra do Mar, é uma grande reserva ecológica ambiental de Mata Atlântica, com mais de 300 hectares preservados e intocados, com córregos, rios, quedas d'água, fauna selvagem. Um verdadeiro paraíso, onde equipes de alunos e professores desenvolvem projetos de pesquisa controlada da fauna e da flora, e onde são coletados espécimes vegetais para pesquisas fitoterápicas. Faculdades Integradas Espírita, uma instituição educacional para os novos tempos. Ok, voltamos aí, vocês viram que beleza, que maravilha. Isto é o verdadeiro e único Espiritismo, viu? Espiritismo é isso, é ciência, é educação, é estudar sempre, é instrução, das pessoas para que elas não sejam enganadas por espertalhões, por gente sabida demais. Então vamos começar, já muita pergunta chegando aqui, já começou uma avalanche de perguntas do Brasil inteiro. Eu peço ao nosso amigo diretor do programa que coloque sempre no ar os telefones daqui de Curitiba, porque o nosso público não está acostumado nem com esse telefone. Ok. Aliás, qual é a minha câmera? É a 3 ou qual é das duas? É essa daí, né? Vamos começar conversando logo com o professor Ulisseia, fundador dessa faculdade. Professor, que inspiração foi essa para começar esta maravilha que é a Faculdade Espírita Bezerra de Menezes? Bom dia. Bom dia. Esta inspiração significa a necessidade de que a doutrina dos Espíritos tivesse uma missão junto ao contexto das universidades brasileiras. Estamos caminhando para transformar as faculdades integradas espírita em Centro Universitário Bezerra de Menezes, após a visita da Comissão do Ministério de Educação e Conselho Nacional de Educação, facultando-nos o parecer favorável à análise posterior daquele conselho. Foi uma inspiração do plano superior e achamos que o momento atual recomenda que o Espiritismo se preocupe muito com a formação das gerações futuras em termos de valores para esta nova era. É uma faculdade legalizada, reconhecida pelo MEC como qualquer outra faculdade. Todos os cursos correspondentes a 3 faculdades básicas, o tripé, a Faculdade de Ciências Biológicas e da Saúde, Faculdade de Ciências Agrárias e Recursos Naturais e a Faculdade de Ciências Humanas e Sociais, elas formam o tripé com todos os seus cursos acadêmicos já autorizados e reconhecidos pelo Ministério da Educação do país. Entre as perguntas que recebemos, as diversas, há uma aqui que eu gostaria de responder logo no começo. Essa pergunta vem de Sergipe, da cidade de Nossa Senhora das Dores, é do Sobral Neto. Está fora do tema que nós abordamos hoje, mas se faz muito necessário. Qual a explicação sobre o falecimento da menina que foi operada pelo médium Rubens Faria? Em primeiro lugar, querido Sobral, o Espiritismo não tem absolutamente nada a ver com a quantidade de doutores espíritas que existe pelo Brasil e pelo mundo. Nada absolutamente a ver. Com todo respeito ao trabalho do médium Rubens Faria, como de vários outros médiums, nós espíritas somos uma coisa. Mediunidade é outra. Apesar do Espiritismo também trabalhar com a mediunidade. Não repetimos sempre, há 2 anos neste programa, o fato do Espiritismo trabalhar com a mediunidade não quer dizer que tudo que existe em termos de mediunidade seja espírita. Mas é preciso levarmos em consideração mesmo a situação dessa menina. Será que ela desencarnou por causa do tratamento do Rubens? Porque desencarnar na mão de muitos médicos é a coisa mais normal do mundo. Isso é normal a pessoa desencarnar. O Leandro desencarnou também nas mãos de médicos, vinha com um processo grave, uma enfermidade grave. Eu não sei, não conheço o caso, não acompanhei, não vi pela televisão. Eu só quero deixar claro essa questão. O Espiritismo nunca teve, não tem, nunca terá nada a ver com isso. É importante alertar para que alguns detratores da doutrina espírita não se aproveitem do caso para tomar iniciativas aí no governo e querer fechar casas espíritas, porque os espíritas sabem muito bem o que estão fazendo. A responsabilidade espírita vai muito além disso aí. Mas vamos também falar com a doutora Maderli. Não, a doutora Maderli, vamos falar sobre o hospital aqui depois. Deixa eu falar com a doutora Neida Nerbassa aqui do lado, que também, Nerbassa Ulisseia, que é uma das fundadoras da Multidiversidade multiversidade da Unibem. O que é multiversidade, doutora Neida? Olha, bom dia. Bom dia. Esse Brasil maravilhoso. Bom dia. A multiversidade dentro do projeto da instituição como um todo, ela realmente representa aquele nível de mentalidade, geradora de mentalidade, com a proposta específica do entrelaçamento entre a universidade e os centros que compõem a multiversidade, como geradoras de pensamento e encarregadas da parte espiritual mesmo. E que fecha essa proposta holística, essa proposta integradora do projeto. Vamos ficar na expectativa, então, das perguntas dos nossos telespectadores, apesar de já termos inúmeras aqui, mas vamos falar com o grande diretor, o Dr. Rubens Correia, que é o diretor-geral das Faculdades Espíritas, e ele que é também presidente da Sociedade Espírita Mensageiros da Paz. Dr. Rubens, existe algum preconceito? Só espírita pode estudar? É aberta a todos? E, na oportunidade, me fale sobre o corpo docente dessa universidade. Trata-se de uma proposta educacional. Nós, espíritas, acreditamos que, através da educação, porque a Terra, na proposta da versão espírita, é um educandário de espiritualidade. Então, nós acreditamos seriamente que os caminhos da educação podem levar à formação do homem ético, que esteja vinculado a serviço do humanismo universalista, que é a proposta da doutrina espírita. Então, na nossa instituição, aplica-se a legislação oficial, governamental, sobre a educação. Nossos cursos regulamentares estão abertos a todos os interessados, todas as pessoas que queiram arregimentar os conhecimentos, as informações necessárias à sua formação curricular universitária. A doutrina espírita é a mantenedora do complexo, mas as faculdades estão todas elas voltadas para o desempenho de funções institucionais do ensino. Portanto, não há barreira de qualquer natureza. Pelo contrário, nós pregamos o universalismo, ou seja, o homem integral, ético, sem preconceito de qualquer natureza. Observamos aqui atrás a marca, o logotipo da Unibem, da Universidade. Quanto aos professores, que me foi perguntado, o nosso corpo docente é formado pelo que há de melhor na elite intelectual do magistério do Paraná. Nossos professores são mestres e também doutores e graduados, especialistas em todos os níveis da educação e ingressam em nossa instituição livremente através da competência profissional. Portanto, nossa instituição conta com um corpo docente da mais alta qualificação e aberta a todos os níveis de expressão do pensamento humano. Não temos qualquer espécie de barreira ou convenção ideológica. Falar em competência, eu quero agradecer a competência do meu querido amigo, professor Glauco Souza Lobo, que foi quem nos convidou a vir a este Paraná maravilhoso. É a primeira vez que eu venho nessa terra, já fiquei encantado logo quando eu desci no aeroporto. Me sentia em Nova York. Aquele frio gostoso, não pela beleza do aeroporto, porque o daqui é 1 milhão de vezes mais bonito do que o de Nova York, aquela coisa horrorosa que é o aeroporto Kennedy. E aqui, mas é um primeiro mundo, é uma coisa linda Curitiba. Não tive o prazer ainda de conhecer a cidade toda, porque ontem foi só planejamento do programa. Mas que maravilha o povo paranaense. O Glauco Souza Lobo, ele é o diretor de Relações Externas e Comunicação da Unibem, e também das escolas e faculdades espíritas. Muito obrigado, Glauco, você que está aí na coordenação da direção geral deste programa. O meu amigo Girofel, lá de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, ligou para cumprimentar todos os amigos aqui de Curitiba, principalmente o senhor Alexandre e Maderley, é um telespectador assíduo em Mato Grosso do Sul. Mas recebemos um fax de Ribeirão Preto, em São Paulo, da Hilda Fontoura Nami, Ela pergunta ao Dr. Uliceia, de onde provém os recursos financeiros para a sustentação das faculdades espíritas? Os cursos são pagos? Em caso afirmativo, os preços equivalem aos de outras faculdades do país? Manter uma estrutura em que tem mais de 350 professores concursados, integrantes do nosso corpo docente, e mais a manutenção de toda a estrutura, tem que ser com um espírito empresarial. Nesse sentido, não há dúvida nenhuma que terá que ser as faculdades terão seus cursos pagos. Agora, são cursos pagos que facilitam o estudante, especialmente o funcionário público, de estudar. A diferença, respeitando eticamente as demais instituições de ensino de Curitiba, a diferença entre o custo ou preço da manutenção de um aluno pago é enorme entre nossa instituição e as demais. Conta também com uma fundação filantrópica mantenedora que realiza trabalhos sociais. Exemplo, a Escola Rural Onofre Soares tem 170 crianças em tempo integral, gratuitamente, assim conta com creche, com centro de formação profissional, em trabalho assistencial. Sem o espírito empresarial, não é possível, hoje, no país, quando o estudante tem problemas, e a instituição também com inadimplência, de se manter uma estrutura. Agora, há diversos projetos de captação de recursos em via de realização para baixar cada vez mais o custo da manutenção do estudante. Nós temos outros convidados ilustres aqui no programa hoje e eu gostaria de pedir a um dos câmeras que pegue aquele lado ali, o Dr. Mário Sérgio Silveira, ele é psicólogo do Hospital Algo Primeiro. Aqui da ponta, Dr. Mário Sérgio Silveira, do Hospital. Nós vamos já falar sobre o Hospital. O nosso amigo Reginaldo Silva Araújo, tá dando para pegar, né? Não dá. Dá não, né? Ele é presidente da Sociedade Espírita Missionários da Luz e assessor da Casa Civil do Governador do Estado. A Cristina Rocha, diretora do Instituto Nacional de Pesquisas Psicobiofísica. Falar em pesquisa, o meu abraço para o meu querido Hernani Guimarães Andrade, com certeza está aí em Bauru nos assistindo, que ele não perde um programa, né, Hernani? Olha aí a turma, Hernani, daquilo que você sempre sonhou, que eu mostrasse a Faculdade Espírita daqui do Paraná. Hoje estamos realizando este sonho, hein, Hernani? E o Fábio da Silva, pesquisador e parapsicólogo também, está conosco ali na pontinha. Hoje nós estamos improvisando tudo, né? O programa tem que ser dessa maneira mesmo, que é assim que a coisa tem graça, viu? Nós não somos Rede Globo, nós não temos aquela beleza de televisão que a gente faz. Tudo muito planejadinho. Chegamos aqui ontem, pegamos as câmeras de surpresa, o nosso operador de áudio aqui, todo mundo de surpresa. Então, eu não vou entrar naquela, desculpe as nossas falhas. Não, nós vamos ter falhas mesmo, porque televisão ao vivo é isso mesmo, ok? E o hospital espírita, hospital psiquiátrico espírita, gente, é brincadeira um negócio desse? Vamos, então, conversar com o doutor Alexandre Seck, que ele é médico, psiquiatra e diretor clínico do hospital. Bom dia, doutor Alexandre. Dia. Como é o Hospital Espírita? Como ele funciona? O Hospital Espírita de Psiquiatria Bom Retiro é o sucessor do antigo Sanatório Bom Retiro. O Sanatório Bom Retiro foi uma idealização de amigos que desde 1928... até 1946, que foi a data da sua inauguração, pensaram uma casa para tratamento das pessoas que sofressem a problemática da então chamada doença mental, na qual muitas vezes o fator da obsessão espiritual está presente. Tanto que, folheando os antigos projetos, encontramos uma planta da casa que hoje nos abriga, cujo título era Hospital Espírita para Obsediados, Bom Retiro. E esse hospital é localizado em Curitiba, num dos bairros que recebeu o nome levado pelo próprio hospital. Porque antigamente, há mais de 52 anos atrás, aquele bairro não tinha uma denominação. Era uma chácara e lá se desenvolveu então, a partir de 1946, este trabalho, graças ao denodo, o entusiasmo e a intenção e também os recursos materiais da Federação Espírita do Paraná. E hoje, depois de uma mudança que houve, porque de 46 até 1980, esta casa tinha a denominação de sanatório. E como se sabe, a esta época, o tratamento dos nossos irmãos que padecem da problemática da doença mental era feita de uma forma clássica. Essa forma clássica estabelecia um determinado confinamento e também a utilização de medicações à época. Depois de 80 até um período de 84, houve uma fase de transformações, de mudanças, e a partir de 84, então, este hospital passa a ter esta denominação de hospital, quando fizemos uma verdadeira revolução em sua estrutura. Até então, eram 3 profissionais que trabalhavam, médicos, para atender uma população de 260 pacientes, e hoje nós contamos com cerca de 50 profissionais, não só da área médica, mas da área da psicologia, da enfermagem, da terapia ocupacional, 50 companheiros nossos que fazem parte de cursos universitários e que nos ajudam a trabalhar estes companheiros que transitoriamente estão em perturbação ou distúrbio, ou como mais modernamente se chama, em sofrimento psíquico. Que bom, nós recebemos aqui também um fax de Andradina, São Paulo, do Norberto e da Rosângela. Caro Alexandre, estamos felizes por, após tantos anos, poder revê-lo através da TV, mesmo que nossa vontade seja de poder abraçá-lo pessoalmente. Agradecemos ao Alamar por nos conceder tal oportunidade. Olha que bom, hein? Sempre dos amigos queridos de muitos anos. Pois então, a gente não desencarnou, a gente está aqui trabalhando na tarefa e, se possível, quando sobrar um tempinho e houver um convite, a gente está à disposição. Mas eu tenho uma curiosidade que eu acredito que deva ser curiosidade de muitos telespectadores. Neste hospital psiquiátrico espírita, utiliza-se a terapêutica do choque elétrico? Veja, a terapêutica do choque, ou chamado eletroconvulsoterapia, é uma prática tradicional da medicina psiquiátrica convencional. Até hoje, em alguns hospitais, esta prática é usual, principalmente nos casos de depressão endógena, onde todo e qualquer tratamento não funciona. Pelo fato de nós virmos de instituições psiquiátricas, outras clássicas, onde trabalhamos desde o nosso período de formatura médica, que ocorreu em 1963, nós, em alguns desses hospitais, como auxiliares, trabalhamos com convulsoterapia. E ao chegar ao Sanatório Bom Retiro, participarmos dessa transformação que foi feita, uma das primeiras medidas que tomamos foi aposentar os aparelhos de eletrochoque. Alguns colegas nossos, que também trabalham nesta área, nos chamaram a atenção para que não fizéssemos isto, porque nos casos de depressão endógena haveria a necessidade da aplicação desta terapia. Nós, na oportunidade, confessamos a eles que todas as nossas experiências, embora pudessem ter um resultado imediato com a convulsoterapia, não nos dava condições de admitirmos este tipo de tratamento no hospital, porque a partir então desta época da transformação, o hospital começaria a praticar terapias complementares. E essas terapias complementares, unidas à terapia medicamentosa, a terapia fundada nas psicoterapias em grupo ou particulares, iriam dar conta destes casos de depressão endógena. E de lá para cá, e desde 84, portanto, até 98, se não me falha a memória, são 14 anos, nós nunca mais utilizamos a eletroconvulsoterapia, e os casos, mesmo diagnosticados de depressão endógena grave, são tratados por outros métodos, inclusive alguns complementares, utilizando a transmissão do passe, a desobsessão, as sessões de natureza psicoterápica em grupo, particulares, pessoais, e também com atendimento aos familiares. Porque nós concluímos que ninguém fica doente mental sozinho. Geralmente existem colaboradores neste processo e geralmente eles estão na família do doente. Vários telefonemas já nos pedem de pessoas ligadas às universidades diversas, convencionais, pedindo o endereço e o telefone, fax das faculdades espíritas para entrar em contato. Peço ao meu amigo Glauco, aí, a direção do programa, que coloquem no vídeo sempre, porque as pessoas às vezes perdem a caneta vaza, coloque mais de uma vez aí o endereço para efeito de correspondência, telefone e fax também. Bom, gente, eu disse para vocês que surgiu a revista número 5, já saiu a número 5 da Visão Espírita, não é? É essa daqui que tem a Xuxa na capa, a número 5, está muito bonita, temos assuntos interessantes como sempre, está nas bancas de todo o Brasil. Mas se você não encontrar na banca, procure, peça para o jornaleiro, deixa eu dar uma olhadinha nas bancas, na sua banca, porque tem muitos que ainda não exibem a revista. E se você desejar fazer assinatura, R$ 45,00 assinatura anual. Pode ser pago em 2, 3, 4, 5 ou 6 vezes. Ou não, ou 4 vezes no máximo. E cartão de crédito, mas você não vai ligar para cá agora para fazer assinatura, porque a equipe de Curitiba está pronta somente para receber as perguntas para este programa. Você pode passar o fax lá para Salvador, para o 071-244-6660, ou durante a semana ligar para o nosso telefone 244-6633. Corra à banca da sua cidade e pegue a sua Visão Espírita, que está mostrando o verdadeiro e único espiritismo. Não espiritismo de mesa branca, de linha branca, que isso é coisa que não existe. Nem espiritismo kardecista, não existe espiritismo kardecista. Inventaram essa expressão, o espiritismo é um só. Não tem kardecista ou não kardecista, ok? Visão Espírita em todas as bancas. Mas para o professor Rubens, vem uma pergunta que foge um pouquinho do tema, mas é importante esclarecer. Lá de Fortaleza, no Ceará. Como conciliar a fé cristã com o espiritismo, uma vez que reencarnação e ressurreição são completamente opostas? A reencarnação não seria autossalvação, já que ninguém tem mérito diante de Deus? Que isso, meu amigo, não é nada disso. Procure conhecer a reencarnação, que não foi o espiritismo que inventou, não, hein? Já existe há milhares de anos. Professor Rubens. Meu amigo, a propósito da sua pergunta, este é um equívoco histórico muito importante. E esta pergunta é muito a propósito. No Evangelho de Mateus, que é um dos evangelhos canônicos, chegou até nós, no capítulo 17, após a passagem, a ocorrência da transfiguração, em que está lá literalmente escrito que Jesus sobe ao Monte Tabor, em companhia de João, Pedro e Tiago, e lá conversa com os espíritos de Elias e Moisés. Não sou eu que estou dizendo isso. Isso está lá no Evangelho de Mateus. Conversa com os espíritos de Elias e Moisés. Na descida, no retorno, após este episódio, Pedro indaga a Cristo. Senhor, por que dizem os escribas que antes deve vir Elias? Aí Jesus responde, está lá no Evangelho de Mateus. Quem responde é Jesus, não sou eu. Está lá, Pode pegar o Evangelho de Mateus 17 que você vai encontrar. Jesus diz assim para Pedro, na verdade ele já veio. Fizeram dele quanto quiseram, não o conheceram e o mataram. Aí o período termina assim, no Evangelho de Mateus. E eles souberam, perceberam que Jesus falava de João Batista. Portanto, foi o próprio Jesus que disse que João Batista era a reencarnação do profeta Elias. Quer mais claro do que isso o ensinamento da reencarnação no texto evangélico? Não tem. Maior clareza do que essa não existe. Qualquer criatura de boa fé, lendo o texto, sem preconceito, vai entender o que Jesus falou. Jesus disse a Pedro, com toda a clareza, está lá no Evangelho de Mateus. Não o conheceram e o mataram. E eles perceberam que ele falava de João Batista. Portanto, foi o próprio Jesus quem falou literalmente, com todas as letras, que João Batista era a reencarnação do profeta Elias. Elias viveu no Reino do Norte 900 anos antes de Jesus. Como poderia João Batista ser o próprio Elias? Como Jesus falara, a não ser pelo princípio da pluralidade das existências, que é ensinado como lei na doutrina dos espíritos. A reencarnação é um apelido que se dá a essa lei. E é tão velha quanto a humanidade. Não foi o espiritismo quem inventou a reencarnação. A reencarnação se perde na noite dos tempos. Os hindus, os budistas, são reencarnacionistas. Portanto, o espiritismo não inventou a reencarnação. Não é uma invenção espírita. É uma lei. É apresentada pelo mundo espiritual com uma lei através da qual se exercita a justiça divina. Portanto, não há nada para conciliar. A reencarnação é um princípio mais do que evangélico, mais do que cristão. Ela foi excomungada do cristianismo no século VI, no Concílio de Constantinopla. Antes já o fora no Concílio de Niceia, quando Constantino excomungou Ário e o mandou para a Germânia. Ário defendia a maior corrente reencarnacionista do cristianismo, que era sediada em Alexandria, em oposição ao bispo Clemente. Ário nada mais fizera do que ressuscitar os princípios de Orígenes do século II. Portanto, dizer que reencarnação não tem nada a ver com cristianismo é falta de informação, me perdoe a sinceridade. O Evangelho preconiza a pluralidade das existências, que o espiritismo consagra como lei. Quero crer que não há a menor dúvida quanto a isso. É por isso que o espiritismo recomenda sempre que estudemos, gente, pesquisemos, nada de ficarmos presos em apenas um livro, e livros com problemas de traduções sérias. Mas não, vamos deixar esse assunto aqui religioso para lá. O meu amigo querido doutor Ricardo de Bernardi, de Florianópolis, também médico, ele diz o seguinte: em Florianópolis foi fundada a Associação Educacional Terceiro Milênio, cuja proposta é desenvolver o ensino desde o jardim de infância até a universidade, uma escola espírita com visão holística. Olha que beleza, manteremos contato. E olha que maravilha. Mas eu quero fazer uma pergunta aqui para a doutora Maderli Seck, que ela que é diretora-geral administrativa e administrativa também do Hospital Espírita. Como é que é o relacionamento de vocês com os médicos tradicionais, com o Conselho Regional de Medicina do Paraná e o Conselho Nacional? Eu quero, em primeiro lugar, dar o meu bom dia a todos os brasileiros e dizer da minha satisfação de estar participando deste programa, agradecer a você, Elamar, por esta oportunidade. O Hospital Espírita vem desempenhando um trabalho realmente diferente no meio acadêmico. Com a introdução da nossa filosofia de trabalho a partir de 1984, tendo a visão do homem como um ser integral, como um ser complexo, sistêmico, biopsico, socioespiritual, nós colocamos dentro da nossa sistemática de trabalho um serviço de assistência espiritual que trabalha de comum acordo com os demais serviços, ou seja, o serviço médico, o serviço de psicologia, de terapia ocupacional, o serviço social, o serviço de enfermagem e o serviço de assistência espiritual, numa perfeita sintonia do que seja a sua responsabilidade a respeito do ser humano que transitoriamente se encontra doente e que está buscando os nossos recursos. Nós temos recebido visitas de todos os conselhos aos quais estamos filiados, ao Conselho de Psicologia, de Terapia Ocupacional e de Medicina, e o relacionamento tem sido bastante tranquilo. Inclusive, no final, em outubro de 97, recebemos uma visita do Conselho Regional de Medicina, que estava a fazer em todos os demais hospitais, o nosso teria sido o quinto. Esse auditor, ou inspetor, passou quase que 8 horas dentro do hospital, visitando todos os setores, visitando todas as unidades de tratamento, visitando todo o nosso espaço físico, entrevistando médicos, entrevistando enfermeiros, entrevistando pacientes. Esteve lá num dia de visita, inclusive havia uma festa com os pacientes, uma festa onde os familiares também estavam participando, e ele ficou perfeitamente à vontade em todo esse período, circulando pelo hospital e conversando com todas as pessoas que ele bem entendia. 2 meses após, recebemos então o resultado dessa visita. Respondemos um questionário de 3 ou 4 páginas e a conclusão final, onde ele colocava o trabalho desempenhado pelo hospital, elogiando toda a equipe técnica, todo o espaço físico, toda a organização, a limpeza, a participação dos pacientes no tratamento, e dava um destaque dizendo assim: entendemos de suma importância o trabalho desenvolvido pelo Serviço de Assistência Espiritual. Isso para nós teve um significado muito importante, porque ele poderia ter omitido. Ele fez o seu relatório e fez questão de destacar esse item a respeito do serviço de assistência espiritual desempenhado no hospital. Entendemos nós que o atendimento espiritual está tão bem aceito em função de que o hospital não negligencia em nenhum dos aspectos terapêuticos que devem ser utilizados para o tratamento do portador de sofrimento psíquico. Então, o paciente, quando é internado no Bom Retiro, ele recebe o atendimento médico, recebe uma avaliação, ele passa pelo atendimento dos psicólogos, da terapia ocupacional, enfim, todos os setores trabalham de forma integrada, formando uma equipe dentro de uma unidade onde os pacientes estão internados. Então, temos uma equipe multidisciplinar, trabalhando de uma forma interdisciplinar, para que esse paciente receba benefício de todas as áreas do conhecimento que tem a ver com o seu tratamento. Bom, do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre, a Maria Paula parabeniza pela escolha do programa e do tema, e falando sobre o hospital e a faculdade espírita. E quer saber se pode receber uma fita gravada deste programa. Você vai ligar para Salvador, para Seda, e peça que nós teremos prazer. Também o Leni Volter, de Florianópolis, aqui em Santa Catarina. A Margarete de Aracaju, em Sergipe, parabéns pelo programa de hoje. E pede que repita outros programas que divulguem essa bela faculdade. Nós pretendemos fazer outros. Eu não quero, essa visita a Curitiba vai ter que se repetir. Eu faço questão de voltar mais vezes aqui nessa cidade, porque só a faculdade dá um programa, só o hospital também dá um programa. Tem muita coisa, aliás, a faculdade dá uns 10 ou 20 ou 50 programas. O hospital também, o pessoal está impressionado com essa beleza. Estão vendo? É isto que é espiritismo, gente. É cultura, é educação, é bom senso, é lógica e é razão. Ok? Mas para o meu querido professor Ulisseia, de Pedro Lopes, da Bahia, na nossa Bahia querida, se a faculdade tem o estudo sistematizado na doutrina espírita, isso é reconhecida pelo MEC. Parabeniza as faculdades espíritas. A resposta é muito ampla, porém, reduzindo, fica nesses termos. Dentro do campus universitário, atua no epicentro do campus um centro espírita, o centro espírita, o bom samaritano. Faz o trabalho de divulgação e de assistência espiritual para os seus alunos e para o público. Além do que funciona no modelo sugerido por Chico Xavier para nós e por Herculano Pires, a Faculdade de Ciências Religiosas e Teologia. Trabalho este que desenvolve há mais de 15 anos, formando várias turmas na área de teologia. E agora, por sugestão dos fóruns de ciências religiosas, já que a legislação do governo federal da introdução da ciência religiosa obrigatória nas escolas públicas, tivemos a grata satisfação de saber, e participamos, o fórum, por exemplo, de Brasília, com 1.200 professores, indicou a nossa instituição, portanto, as Faculdades Integradas Espíritas, para fazer a proposta de currículo pleno ao Conselho Nacional de Educação. Esta proposta partiu de 14 universidades católicas, da Metodista de São Paulo e da Luterana do Rio Grande do Sul. Este trabalho de licenciatura em ciências religiosas, após o relator do processo aprovar, vai marcar a presença do ensino religioso dentro de uma ótica universalista, complementando-se com um trabalho que se faz por várias organizações que estão dentro deste cinturão que se chama multiversidade. Então, por exemplo, dentro do campus, tem vários movimentos espiritualistas atuando para estudo antropológicos, científicos e grupos específicos, como, por exemplo, a Fraternidade Ramatiz. Funciona dentro do campus e faz um trabalho também de divulgação espiritual, especialmente dentro dos conceitos doutrinários. O compromisso da instituição, entretanto, é com a doutrina dos espíritos. E isto é um trabalho que constitui base, fundamentação em termos de valores espirituais, que muito nos agrada. Mas é tanta gente aqui pedindo o endereço das faculdades, o pessoal está impressionado, tanto da faculdade como do hospital. Mas é isso, olha o que é o espiritismo. Entre elas, porque são tantas que eu não vou ler o nome de todo mundo, não. Da cidade de Correia Pinto, aqui em Santa Catarina, que vizinho do Paraná, o Wilson Malinos, ele pergunta, Centro Espírita Amparo de Luz, quer saber detalhes sobre se existe um programa específico para receber grupos espíritas de outras cidades para conhecer as faculdades. Tem gente do Pará também, que desejando fazer caravanas, gente, universitários, professores universitários, mesmo não espíritas, do Rio de Janeiro, de São Paulo, querendo visitar o Paraná para conhecer essa faculdade. Um dos motivos por que a divulgação não é feita, porque nós contamos, por exemplo, depois da nossa ida, muitos anos atrás, a Salvador, hoje nós temos 19 baianos estudando conosco. Beleza. Agora, o que se torna difícil é que esses jovens maravilhosos, muitas vezes eles querem a bolsa de ensino, querem emprego e querem casa. A casa do estudante abriga. A bolsa se dá. E muitas vezes, quantos, doutor Rubens, quantos são baianos que moram conosco e que também têm o trabalho? Acho que uns 5, não? Eu acho que mais, uns 7 por aí. Então, assim. Eu estou falando aqui silenciosamente, quer dizer, não é para o Brasil inteiro saber que é possível dar apoio para aquele que queira estudar conosco, mas não estamos nos comprometendo. A gente, o pessoal quer vir para cá mesmo, é Goiás, gente de Goiás, de Recife, São Paulo, Rio de Janeiro, Pará, Ceará. Muita gente, vamos ter que montar algum esquema aí, fazer caravanas aí, e insistentes pedidos para que coloque várias vezes o endereço da faculdade, muita gente querendo até fazer assinatura do jornalzinho da faculdade, mas é que coisa impressionante. Elizabeth de Campo Grande parabeniza o programa por ter saído para fazer fora, em outra cidade, e pede que façamos um programa de Campo Grande, em Mato Grosso do Sul. Com muito prazer, teremos a honra muito grande fazer daí de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Mas, gente, eu quero fazer um registro de agradecimento à MET e à TVA de Curitiba. Tanto a MET quanto a TVA, as duas grandes operadoras de TV a cabo, passam, retransmitem o nosso programa. A MET é no canal 20 aqui em Curitiba e a TVA é no canal 56, né, se eu não me engano? Quem sabe, acho que é 56. E o interessante, Glauco, que eu observei ontem no hotel, várias chamadas para o nosso programa. Durante a programação, quase de 5 minutos, em 10 minutos, assistam amanhã, às 10 horas, pelo canal 20, o programa Espírita da Seda. Eu achei um negócio interessante porque a MET tem dezenas de canais e cada um desses canais com dezenas de programas. E deram destaque para o nosso programa. Que primeiro mundo Curitiba, gente! Que interesse, que apoio para um programa espírita. Então, meu agradecimento com muito carinho à MET de Curitiba por esse apoio. Colocaram lá fizeram uma imagem bonita com uma criancinha olhando para o céu, olhando para cima e fazendo referência ao nosso programa. Obrigado mesmo, de todo o coração, para a MET de Curitiba e também para a TVA, que retransmite o nosso programa. Muita gente perguntando sobre a questão do eletrochoque, se o tratamento de eletrochoque deixa sequelas. Essa pergunta é de Belo Horizonte, professor, para o nosso querido professor Alexandre. Há bastante controvérsias a respeito da questão dos efeitos colaterais da eletroconvulsoterapia. E estes resultados diferentes se devem à utilização de técnicas diferentes. Logicamente, quando existem técnicas apropriadas, com a obtenção de recursos favoráveis, como uma medicação prévia para relaxamento, até uma preparação do próprio paciente, segundo os especialistas da área, os efeitos são muito bons, principalmente no caso da depressão endógena, e os efeitos colaterais são transitórios, são passageiros, como seja uma pequena amnésia depois destes eletrochoques. Agora, note-se que nós, no Hospital Espírita de Psiquiatria Bom Retiro, não adotamos essa técnica. Para casos que poderíamos utilizar, nós procuramos usar outros meios, principalmente utilizando técnicas dinâmicas, psicoterápicas, de auxílio, inclusive, com a própria família e os recursos das terapias complementares. Aliás, a respeito destas terapias complementares, nós queremos dizer que nós temos o serviço de prática e estudo de terapias complementares que está estruturando uma maneira, dentro das bases da metodologia científica, de realização, de avaliação dos nossos resultados com todas essas técnicas. E em função disso, e já que se falou aqui no nosso querido amigo Hernani Guimarães Andrade. E está assistindo o programa, não perde um. E grava. Muito amigo. E Deus que ajude, Hernani. Nós recebemos, graças às suas generosas indicações, alguns companheiros de outros países em nosso hospital, particularmente um amigo nosso que esteve aí no ano passado, da Suíça, e que provocou, inclusive, a nossa viagem, minha e da Maderli, para a Suíça e para a Europa, para conhecimento de novas técnicas eventuais que existissem na psiquiatria do velho continente. E lá em contato com pessoas não espíritas, mas que elaboram no campo da psiquiatria, tivemos a oportunidade de levar ao conhecimento deles um breve sumário acerca da estrutura e da prática do nosso hospital, e todos eles ficaram extremamente curiosos de saber como e quanto nós gastávamos para manter esta estrutura. Nós temos 260 pacientes. Desses 260 pacientes, 160 são pelo SUS, e que nos pagam a régia quantia de R$ 23 a diária, para receberem 5 alimentações diárias, para receberem a medicação psiquiátrica, a medicação clínica, o tratamento psicoterápico, enfim, a hotelaria, por este valor. Eles ficaram extremamente não acreditando nessas informações. Aí nós lhes explicamos que o hospital tem uma parte que é dos particulares e de alguns outros convênios que pagam um pouco melhor, mas nunca acima de R$ 100 a diária, e que graças à técnica de administração da nossa diretora, este hospital vem dando conta de todas essas responsabilidades, mesmo com todas essas crises previdenciárias que nós enfrentamos. E um deles até jocosamente nos disse, um médico inglês, que no momento me foge o nome, e que lá em Londres pratica o tratamento psicoterápico através da hipnose, jocosamente em sua casa, nos disse, olha, nós bem que gostaríamos de trabalhar nesta equipe, mas como já estamos muito velhos, ele devia ter uns 70 anos, não é tão velho assim também, não é? Nós que estamos já nos 60, começamos a puxar a brasa para o nosso lado. Lúcido, tremendamente lúcido, diz, nós gostaríamos de trabalhar nesse hospital, mas como já estamos um pouco passados e cansados, vamos esperar a reencarnação, quem sabe nós possamos trabalhar nessa equipe. Eu fiquei regiamente assustado com essa questão, porque um inglês, trabalhando na psiquiatria clássica, dentro da Inglaterra, nos falar dessa maneira, realmente é um avanço. Mas, enfim, hoje, por exemplo, o hospital está dando espaço para pessoas que vêm de outros lugares, de outros estados, para fazer uma pequena visitação da nossa estrutura e levar essas informações. No momento estamos com uma médica, psiquiatra francesa, que está fazendo o seu curto estágio. Há meses atrás tivemos um assistente social da Suíça, que aqui esteve, também ficou um mês no nosso hospital para fazer um pequeno estágio. E desta forma eu penso que a nossa contribuição está sendo dada para a ciência, para a especialidade da psiquiatria e principalmente atendendo as pessoas que fazem parte desta área no movimento espírita. Essa rede 24 horas no ar, e nós vamos ter programas gerados ao vivo, inclusive daqui de Curitiba, porque eu faço questão que Curitiba esteja sempre presente na nossa programação. Aproveito a oportunidade para pedir o Glauco, que está dando um duro danado. Glauco, pega este microfone aí que eu quero conversar contigo. Pode vir aqui, não tem problema passar atrás de câmera, não. No próximo programa é espontâneo mesmo, pode passar, pode trazer cadeira também. Quero falar com o nosso psicólogo, o Mário Sérgio Silveira. Muita gente perguntando sobre a PVP, quero começar. Ô Glauco, você está dando um duro danado, você foi o homem que convidou a gente para vir aqui para Curitiba. Eu quero que você dê o seu bom dia para o Brasil. E o que você está planejando aí? Você está querendo rodar alguma coisa? Tem uma mensagem para o professor Liceia falar. Bom dia, Glauco. Bom dia, telespectadores da... O som não estava, agora está. Bom dia, telespectadores desse programa maravilhoso, e que nós temos o prazer de receber em Curitiba. Bom, as Faculdades Integradas Espíritas têm um programa já estabelecido para programas de televisão, para inclusive uma estação educativa. Nós já estamos com a nossa rádio comunitária em fase de implantação, aguardando que o Ministério das Comunicações nos permita botar no ar. Ela está completamente pronta, se você nos visitou ontem. E pretendemos também participar desta rede nacional, porque acredito que é o momento de nós mostrarmos a nossa cara do jeito que nós somos. É verdade. É esse espiritismo que nós temos que mostrar no Brasil para desmistificar essa confusão eterna que não acaba nunca, de muita gente pensar que nós estamos fazendo macumba, acendendo vela, botando despacho... Baixo espiritismo, alto espiritismo, gente... espírito de esquerda, de direita, daqui a pouco vai ter espírito de esquerda. Exatamente, pois é, gente, já é tempo do povo brasileiro acabar com essa infantilidade. Não é possível que encontremos pessoas de nível superior ainda confundindo as coisas. Não queremos com isso... convidar ninguém para ser espírita, porque o espiritismo não depende de adepto. E não fala, e não faz proselitismo. É, não temos, mas pelo menos procurar conhecer a verdade, porque a verdade liberta sempre, já ensinava Jesus. Então, Glauco, nós vamos poder contar com vocês. Ah, com toda certeza. Eu acredito que Curitiba estará participando dessa rede. Acredito, não tenho certeza absoluta que as Faculdades Integradas Espíritas e o nosso centro universitário, que logo, logo está aí, o Unibem, vai participar dessa rede, produzindo semanalmente programas educativos e programas de cunho espírita. E vamos dar audiência, muito ibope, porque espiritismo dá ibope. Está aí o Gugu provando, levando coisas, não necessariamente espíritas. Eu acho que nós temos a obrigação de mostrar o que é espiritismo, quais são as nossas bases doutrinárias, para acabar com esta mistura de informações. Eu tenho um respeito muito grande por todas as outras religiões, acho que todas as religiões merecem o mesmo respeito que exigimos para o espiritismo, mas cada uma tem a sua base doutrinária e deve ser respeitada. Que bom. Eu quero ouvir agora o psicólogo, o doutor Mário Sérgio Silveira, que é um dos psicólogos do hospital. Muita gente procurando saber sobre a TVP. Eu sei que já há muita aplicação, inclusive sem ética, sem critério nenhum, sobre a TVP, e muita gente querendo ganhar, se propondo a ganhar dinheiro com isso. E eu quero saber a sua opinião, como é aplicada a TVP. Bom dia. Bom dia. É um prazer estar aqui. E gostaria de poder contextualizar, então, essa questão. Em primeiro lugar, dizendo que a TVP não é uma teoria, uma técnica psicoterápica espírita. Ela nasceu inicialmente de pesquisas com hipnoterapia, através da hipnose, conduzindo os pacientes a estados alterados de consciência, se deparou com essa questão, com esse material rico de informações de pessoas, de pacientes que nesses estados alterados tinham acesso a experiências hipoteticamente de outras vidas. Devemos salientar que esta é uma hipótese. A reencarnação, neste contexto da terapia de vidas passadas, ela é uma das hipóteses, né? Podemos ter outras hipóteses, certamente há debates nessa área. Os espíritas, claro, se interessam por esse tipo de trabalho porque permitiu que, de alguma maneira, encontrássemos uma integração entre a visão biopsico e social com a dimensão espiritual. E ainda contextualizando esse tema dentro do trabalho do Hospital Espírita de Psiquiatria Bom Retiro, eu gostaria de dizer que é muito recente no hospital a possibilidade de realizarmos essa integração de uma forma mais efetiva na prática de atendimento ao paciente. Quero dizer, desde 84, como o Dr. Alexandre nos colocou, que nós vimos fazendo um processo de transformação, cumprindo diversas etapas no aprimoramento do modelo de atendimento do Hospital Espírita. A etapa de humanização, uma etapa de alcançarmos com o hospital uma comunidade terapêutica, onde o paciente é respeitado como ser humano, onde os profissionais são todos respeitados, cada um na sua formação, na sua especialidade, onde todos os profissionais que lá trabalharam desde então contribuíram para formar esse modelo, não houve uma imposição nunca, de forma alguma, foi uma construção conjunta de todos os profissionais, com essa equipe de direção apontando sim uma direção, mas aproveitando o conhecimento de todas as ciências, como aliás é a grande orientação kardecista. Allan Kardec dizia que nós devíamos acompanhar os avanços da ciência e não nos fecharmos dogmaticamente em nenhuma forma de conhecimento, como se já tivéssemos a verdade absoluta. E, posteriormente, quando o hospital tinha uma base já de organização, uma base humanizada, a base da comunidade terapêutica, criaram-se as condições para que começássemos um trabalho especializado de desobsessão dentro do hospital. Esse trabalho, como é de conhecimento dos espíritas, nos permitiu, tem nos permitido investigar uma hipótese. Essa hipótese antiga do movimento espírita, até pela qual foram criados muitos hospitais psiquiátricos, de que as doenças mentais são fruto da obsessão, né? Que era uma visão exagerada, mas não deixava de ter alguma razão de ser. E nós nos propusemos, dentro do hospital, a investigar essa hipótese, se de fato existe uma correlação entre as doenças mentais e a influência espiritual. E devo dizer, vou procurar concluir, que desde 1991 nós temos encontrado esta correlação. Nós temos realizado estudos de caso onde podemos discutir nas equipes multidisciplinares, interdisciplinares, caminhando por uma transdisciplinaridade. Temos discutido, do ponto de vista médico, do ponto de vista psicológico, do ponto de vista social e ocupacional e também do ponto de vista espiritual, a gênese das patologias mentais. E mais recentemente, então, num trabalho já diretamente com uma das unidades funcionais de atendimento a pacientes femininas, nós estamos implantando, através de técnicas da psicologia transpessoal, que é uma escola psicológica que nos possibilitou técnicas de estudo e pesquisa com estados alterados de consciência, estados ampliados de consciência, eu prefiro dizer assim, conseguimos entrarmos na transcendência do ser. E, a partir daí, um trabalho terapêutico efetivo, onde aqueles fenômenos que os pacientes psiquiátricos apresentam normalmente, as alucinações, os delírios, passam a ganhar um novo sentido, uma nova lógica, onde nós deixamos de apenas analisá-los do ponto de vista da psiquiatria clássica, diagnosticando como delírio ou alucinação, como frutos apenas de uma alteração mental. Não negamos as alterações mentais, mas percebemos que existe uma outra lógica que preside esses fenômenos, e essa outra lógica frequentemente está ligada a questões kármicas e mesmo a influência espiritual direta de entidades que induzem, através de técnicas especializadas, a rememoração de quadros antigos, a visão de cenas, enfim, abrindo aí uma enorme possibilidade de pesquisa. E penso, sem sombra de dúvidas e sem modéstia também, que é possível que, de fato, essas pesquisas possam contribuir para algum avanço da psiquiatria. Dr. Mário, eu estou percebendo que hoje o espiritismo via satélite está farto de feras. Feras no bom sentido. E cada um de vocês, dá para a gente fazer um programa pela experiência, a bagagem de cada um de vocês. Eu já os convido a visitarem Salvador o mais depressa possível para fazermos um programa, porque já tem muito pano para as mangas para a gente conversar aqui. Nós estamos com um convênio aí, montando um convênio com a Transbrasil e com a Varg, para que a passagem fique o mais barato possível. Nós vamos e queremos saber se os senhores se dispõem lá. Inclusive, eu quero conversar muito com o senhor, porque tem muita gente falando aí sobre psicologia, sobre CVP, sem entender nada. Ainda muita gente dizendo que Jung foi discípulo de Sócrates, ou de Sócrates, não, de Freud, coisa que não é verdade, nunca foi em época nenhuma. E gente cheia de opiniões aí, né? E eu quero ouvir mesmo. no decorrer dos nossos programas, todo domingo temos os programas anuais, já que vocês já se comprometeram a trabalharem também na rede de televisão, Rede Nacional de Televisão Espírita, vamos começar a bolar formatos aqui para jogar para todo o Brasil. Inclusive tem um depoimento interessante daqui de Curitiba, do Edgar. Ele disse, depoimento, embora tenha sido curado na legião evangélica, o único lugar onde encontrei a resposta para a morte do meu filho, aos 25 anos, num acidente trágico, cursando o último ano de administração, isso depois de correr todas as outras religiões, foi na espírita. Parabéns pelo programa e um abraço a todos, em especial ao professor Uliceia, que foi o professor deste meu filho no colégio militar. Olha aí. Mas, professor Uliceia, o senhor tem também uma experiência, tem convênio até com a China. O que, Glauco, tem alguma coisa para mostrar aí, para rodar? Olha, a técnica, rode aí a matéria que tem para colocar, enquanto o professor Glauco fala sobre, o professor Uliceia fala sobre isso. Bom, para entender por que um convênio hoje, com duração já de 6 anos, com 2 universidades da China, é preciso entender a estrutura. Esta estrutura compreende uma parte do centro universitário propriamente dito, a multiversidade e os multicentros. Esses três setores correspondem a um programa relacionados à saúde do homem, a saúde da terra e a saúde da sociedade. Isto quer dizer o seguinte, não é possível haver saúde só do homem se a terra está doente ou se a sociedade está doente. Neste sentido, nós então, dentro de 15 áreas distribuídas nesses 3 setores, nós trabalhamos a vida universitária. Como fazemos isto? No estudo da natureza do homem, biologia, psicologia, antropologia física, ciências biomédicas e ciências biopsíquicas. Na área da terra, geociências, recursos naturais, economia, ecologia e astrofísica. E na área da sociedade, as áreas da sociedade, ciências sociais, filosofia e religião, ciência jurídica e política, arte integral e pedagogia e educação. Ora, a este contexto acadêmico universitário, nós compusemos a multiversidade que vai além deste ensino formal, paradigmático, e assim temos, por exemplo, a biologia, a parabiologia, a física, a parafísica, a medicina, a paramedicina. Então, agora entendemos. Ao ensino formal da medicina alopática, nós temos a medicina da paramedicina. E nesse sentido é que nós fizemos convênio com 2 universidades da China, trabalhando com médicos da China dentro do campus, com um curso, inclusive, de naturologia aplicada, ou seja, com habilitação em acupuntura, fitoterapia e naturoterapia. E esses médicos da China estão, inclusive, lecionando a nível de especialização e mestrado dentro do campus. Agora estamos firmando convênio, e deve vir até o fim do ano, 3 médicos do Tibete. E junto com a Secretaria aqui da Saúde do Estado do Paraná, temos também convênio com a medicina indiana ayurvédica. Bom, o que que significa? Significa substituir a medicina acadêmica? Não, sim, não é isto. Significa dilatar os espaços e compreendermos outras áreas do conhecimento humano. Então, as áreas correspondentes, por exemplo, a astronomia no espaço do campus, tem os estudos comparados dentro de vidas extrafísicas. Agora nós vamos fazer a proposta do curso de astronomia. Ora, este fato nos trouxe a aproximação do Ministério da Aeronáutica, do CTA, que tem um interesse em que se incorpore um centro de pesquisas aqui em Santa Catarina, perto de União de Vitória, em que existe uma anomalia eletromagnética, O CTA tem convênio com os Estados Unidos, tem convênio com a Rússia. Esses convênios virão para integrar este projeto. Então, da parte da astronomia, nós damos um salto para outras áreas correspondentes a áreas que ainda não estão dentro do contexto do ensino acadêmico. Ora, a propósito também é bom saber e dizer, muita gente pergunta, mas será que o espiritismo precisa de escola? Será que o espiritismo precisa de creche, precisa de primeiro grau, segundo grau, precisa de universidade? A propósito, eu tenho aqui, e é muito importante, né? Eu tenho correspondente a uma mensagem do Chico Xavier, de 3 de maio de 1969, publicado no Reformador de fevereiro de 1978, em que o Chico recebia uma mensagem na Comunhão Espírita Cristã referente à importância de uma universidade espírita. Eu não vou ler a mensagem, mas vou comentar só isso. A ideia de uma universidade espírita consubstancia um plano arrojado e belo para a concretização que rogamos a bênção de Jesus. O templo espírita cristão é um educandário básico da mente popular. E mais embaixo, a universidade espírita obedece a diretrizes superiores e não podemos e nem devemos considerá-la inexequível. E ainda diz assim, a legenda espírita ser-lhe-á inspiração à luz no frontispício. E aqui um aspecto, tem gente que diz, mas como é que se faz uma universidade espírita e não se conta com um corpo integral de professores espíritas? É uma incoerência, porque o espiritismo está em todas as áreas do conhecimento humano. Verdade. E isso nós precisamos crescer em teoria espírita, crescer em fundamentação filosófica, pedagógica, educativa, como o trabalho do professor Ney Lobo e de tantos outros. Os espíritas precisam escrever sobre ciências sociais, focalizar a questão social, a problemática humana que está aí. E onde é que nós vamos fazer isto? Pela ótica espírita comparada com aquilo que é a vida acadêmica universitária convencional. É, gente, eu posso garantir para vocês que a nossa revista Visão Espírita terá espaços destinados à universidade, a faculdades integradas espíritas e ao hospital espírita também. As suas experiências podem e devem ser publicadas. Essa revista tem um espaço para isto. Porque é urgente, é necessário e indispensável que esclareçamos essa nação com extensão para o mundo inteiro, do primeiro mundo que o Brasil é, que é o Espiritismo. Que neste ponto nós somos primeiro mundo, já dizia o Abraham Lincoln numa mensagem que transmitiu através de uma médium em Miami, quando do encontro internacional, primeiro encontro internacional de Espiritismo, em agosto de 94, que ele se sentia honrado naquele momento nos brasileiros levarem para o país dele aquilo no qual nós somos primeiro mundo. Então, gente, a nossa rede mais do que nunca vai ser uma realidade. E a gente fica... Eu vim aqui para Curitiba adquirir mais gás ainda. Se eu já era meio doido, segundo diz alguns espíritas, acho que o meu caso é para ser tratado é com vocês, viu? Alguns espíritas dizem que esse cara é doido, para se meter a fazer rede de televisão, porque ainda tem essas mentalidades por aí, né? Posso fazer mais uma interferência? Aqui eu estou, por exemplo, universidades espirituais. Se nós pegarmos Memórias de um Suicida, de Ivone Pereira, página 442 da FEB, uma grande universidade situada na cidade espiritual denominada Esperança. Nessa universidade, com muito mais recursos do que os da crosta terrestre, as aulas de moral cristã precedem as demais, o que vem demonstrar que devemos primeiro estar moralizados para depois enveredarmos pelo caminho da ciência, porque senão desvirtuaremos o objetivo maior, que é da evolução espiritual. Isto, uma mensagem espiritual. Se lá tem universidades, por que que nós não podemos ter universidades que trate da natureza do espírito, que é a finalidade da ciência espírita? Obrigado. Olha, gente, muita gente pedindo maiores informações sobre a Rede Nacional Espírita. A orientação é o seguinte: se na sua cidade existe um grupo que valoriza a divulgação do espiritismo, porque infelizmente nem todos os espíritas dão à divulgação da doutrina o valor que ela merece e precisa, que este grupo entre em contato conosco, entre em contato com a SEDA, deixe o seu telefone, o seu fax, o e-mail, principalmente o e-mail da internet. Falar e-mail, quero pedir aos amigos aí da técnica que coloque o nosso e-mail, www.seda.net, coloquem endereço, telefone, tudo isso para que nós entremos em contato com vocês. E nós vamos tentar instalar a nossa repetidora em UHF ou em VHF na sua cidade. Mande para Salvador. Nós temos um engenheiro de televisão especializado nisso e vai dar todas as orientações. Posso garantir a vocês que não é tão caro assim como se pode imaginar. E a nossa rede nacional de rádio também, rádio digital 24 horas por dia via satélite, o mesmo sistema como é feito na Transamérica, na Jovem Pan, na Bandeirante de São Paulo, para todo o Brasil. Tem muitas emissoras de rádio neste país que não têm programação. Muitas emissoras de rádio na mãos de políticos apenas para ser usado em épocas de política e querem colocar uma programação. A nossa programação espírita será dada gratuitamente. Nós não vamos cobrar das emissoras. E espiritismo da Ibope, hein? Entre em contato com a SEDA nos telefones daí de Salvador, que é o 244-6633, ou pelo fax. O nosso fax hoje funciona o dia inteiro. Mas eu quero ouvir a querida Cristina Rocha, aqui do nosso lado. Ela é a diretora do Instituto Nacional de Pesquisas Psicobiofísicas. Cadê? Ela está com o telefone já? Então vamos passar esse telefone aqui para ela. O Instituto Nacional de Pesquisas Psicobiofísicas é o grande trabalho do nosso Hernani Guimarães Andrade. Que contribuição tem o INPP nesta área científica para mostrar o valor, o que é o verdadeiro espiritismo? Meu bom dia a todos. Eu queria agradecer a chance que vocês estão nos dando de contar um pouquinho nossa experiência frente ao Instituto Nacional de Pesquisas Psicobiofísicas. Eu fico até um pouco acanhada porque tantas pessoas ilustres estão aqui e acho que eu tenho mais a aprender do que contar de verdade a nossa experiência. O INPP, historicamente, ele foi fundado no campus universitário Bezerra de Menezes, em 1982. Então, historicamente, ele se posiciona como o primeiro núcleo de pesquisa do campus universitário e, mais importante do que isso, o primeiro núcleo de pesquisa espírita. Nós, naquela época, o professor Uliceia estava implantando a faculdade de parapsicologia. E ele percorreu o Brasil todo procurando um instituto de pesquisa que pudesse servir também como campo de aplicação e estágio aos alunos de parapsicologia e também da parte do yoga, que pudessem estagiar, ou seja, colocar em prática os ensinamentos teóricos recebidos durante 4 anos de curso. E o professor Uliceia visitou, então, vários núcleos, e um deles, lá em São Paulo, foi o Instituto Brasileiro de Pesquisas Psicobiofísicas, que foi fundado e tem sido dirigido ao longo desses anos todos pelo Dr. Hernani Guimarães Andrade. E naquela época também estava me mudando para Curitiba, em 1981, e o professor Uliceia soube da nossa experiência em contato com o Dr. Hernani e nos convidou para implantar esse núcleo de pesquisa aqui no campus. Foi aprovado pelo Conselho Curador da FECEPASC, que é a Fundação de Educação e Cultura Espírita Paraná Santa Catarina, e iniciamos esse trabalho, então, de pesquisa, sempre dirigindo para a doutrina espírita. Como contribuição, ele esteve, infelizmente, algum tempo com as atividades todas desativadas, e a questão de uns 2 anos e meio para cá, o professor Uliceia, sabendo de nossa volta a Curitiba, que estivemos fora do país, nos convidou para reestruturar o núcleo. Então, nós temos atualmente, como ponto de contribuição, damos aula de psicobiofísica no curso de parapsicologia, para o 4º ano. Temos alunos do curso que estão estagiando conosco, fazendo pesquisa de campo e de laboratório. Nós temos também atuação com essa disciplina psicobiofísica no núcleo chamado UAMI, que é a Universidade Aberta da Maioridade. É uma experiência muito gratificante, porque é um público que responde na totalidade ao nosso contato, ao nosso intercâmbio. E eu aproveito também para pegar desses alunos as experiências que cada um deles teve, tanto a nível de paranormalidade, quanto de experiências místicas e espirituais que eles tenham vivido. E trabalhamos esses temas em sala de aula. Nós temos também contato e damos aula no curso de especialização Estudos da Consciência. E temos ainda, além desse público interno com quem trabalhamos no Instituto, nós temos contatos com pessoas do Brasil todo que nos escrevem, contando experiências que tenham tido, telefonemas que recebemos e mesmo visitas que recebemos no Instituto de pessoas interessadas nessa área do conhecimento. Temos um contato muito gratificante com o Dr. Sérgio Felipe de Oliveira, que vem uma vez por mês ministrar aulas do curso Integração Cérebro-Mente-Corpo-Espírito e, incentivada pelo Dr. Sérgio, nosso núcleo está então fazendo a parte de aplicação dos conhecimentos da psicobiofísica no atendimento à população. Então, estamos formando grupos de pesquisa e de atendimento. Nós temos um grupo que já está funcionando, que dá apoio a suicidas em potencial. E temos outro grupo que trabalha a questão das emoções, enfim, é um trabalho ainda pequeno, ainda iniciante, temos muito a aprender e temos também um trabalho que estamos desenvolvendo na área da transcomunicação instrumental. Os alunos desse curso especificamente foram convidados para formarem um núcleo de pesquisa. Nós utilizamos o laboratório do campus universitário e temos tido resultados bastante ainda iniciantes, mas temos muita vontade de aprender e humildade, principalmente diante dessa novíssima área de pesquisa prática, que é a transcomunicação instrumental. Estamos mais ao dispor dos amigos espirituais para que nos utilizem, tanto na questão mediúnica, quanto na questão dos equipamentos técnicos, eletrônicos, do que propriamente prestarmos qualquer contribuição de mais peso em termos de iniciativa própria. Nós estamos bolando experimentos, estamos tentando novos equipamentos, mas de verdade temos que ser humildes diante dessa novidade que está aí para ser estudada e conhecida. Eu peço que dê número de telefone, fax, e-mail, endereço, tudo que puder aí, porque muita gente está eufórica aqui no Brasil. Então é uma loucura isso aqui, perguntas, fax, chegando de todo o país. Então, o Instituto está localizado dentro do campus universitário. Originalmente ele foi fundado dentro do campus e estamos nessa reiniciação do setor, nós estamos também dentro do campus universitário. Então, os telefones são os mesmos, 041 como DDD, 335 1717, o nosso ramal dentro do campus é o ramal 240. E os apelos que eu faço nos órgãos que escrevo, Revista Planeta, na Folha Espírita, dentro do jornal do próprio campus, é que, por favor, quem tenha relatos para nos fazer, sintam-se à vontade. Nós trataremos todos os relatos com a confidencialidade exigida. O nosso intuito é mais o estudo, a investigação, tanto dos casos tidos como paranormais, como dos fenômenos espiríticos e intelectuais. Nós queremos estudar que mecanismos estão implicados na produção desses fenômenos. Muitos médicos também ligando, impressionados, entre eles a ginecologista Sandra de Governador Valadares, muita gente pedindo endereço e e-mail do hospital, Glauco, que está sendo colocado do hospital e da faculdade no ar, né? Que eu não estou ligado aqui no monitor, tanto de um como o outro está sendo colocado. É, ótimo. Mas eu quero falar também com o Fábio da Silva, que está aqui do nosso lado. O Fábio também, ele é pesquisador, é estudioso, fez inclusive cursos nos Estados Unidos, é parapsicólogo também. Passa o microfone. Ah, você está com o microfone de lapela aí, né? Ô Fábio, bom dia, Fábio. Que prazer ter você aqui do nosso lado. Bom dia a você, aos telespectadores. É um prazer enorme estar nesse programa. E eu gostaria de comentar um pouco sobre o curso de parapsicologia. Posterior eu vou comentar um pouquinho sobre a minha experiência nos Estados Unidos, que a professora Cristina já comentou, né? O curso de parapsicologia é um curso que vem funcionando desde 1980, ou seja, tem 18 anos de existência ininterrupta. E é um curso multidisciplinar que abrange diversas áreas, como biológicas, psicológicas, filosóficas, educacionais, para autoconhecimento, que é, por exemplo, uma área muito importante. Eu poderia citar o trabalho da professora Neida com o VIPAC, que são vivências para a autoconsciência, onde os alunos podem experimentar o seu próprio potencial paranormal, né? E as matérias parapsicológicas também, além das matérias exatas, como, por exemplo, o caso da estatística, que é muito importante para a parapsicologia, né? Esse curso ele tem o objetivo de capacitar professores, para, por exemplo, trabalhar como próprio professor na unidade, para trabalhar com workshops, com cursos externos, né? Também forma pesquisadores, tem matérias específicas de metodologia científica, metodologia da pesquisa voltada aos fenômenos paranormais, né? E também uma das áreas de bastante importância dentro da formação dos objetivos desse curso é a orientação psi. Orientação psi seria um trabalho relativamente inovador dentro de um processo de saúde mental. Nos Estados Unidos eles dão muito valor para isso, né? Isso tem muito respeito lá, né? Exatamente. Inclusive usando as próprias capacidades psi dentro do processo do contexto psicoterapêutico clássico, o que para a gente é até uma certa novidade. Então, as pessoas, por exemplo, que têm fenômenos, diversos tipos de fenômenos, e não conseguem se... Oh, desculpe, estou falando para... as pessoas que têm fenômenos e que não conseguem trabalhar bem com seus fenômenos. Por exemplo, a pessoa poderia ter experiências fora do corpo, à noite, e ficar muito assustada com essas experiências, e com isso envolver processos psicológicos que ela mesma não consegue trabalhar. Então, esse é apenas um exemplo. Diversos tipos de pessoas que têm esses fenômenos, eles buscariam... dentro do curso de parapsicologia, onde nós temos uma clínica que atende essas pessoas, um auxílio, uma espécie de orientação em relação a como que essas pessoas trabalhariam seus fenômenos e ainda utilizariam eles dentro de um contexto social saudável, né? Então seria uma das finalidades bastante importantes do curso. Eu gostaria de citar também alguns órgãos que fazem parte da do nosso curso, né? É importante também salientar que não é ainda um curso reconhecido, mas que está em pleno processo de reconhecimento junto ao MEC, né? Um dos órgãos importantes que nós temos são os laboratórios. Nós temos dois laboratórios, um deles é o laboratório de parapsicologia experimental, onde são feitos os experimentos clássicos dentro da parapsicologia, né? Tais como as cartas Ehlers, né? O trabalho do Dr. Heine, J.B. Heine, e temos também o laboratório Gansel, que é uma pesquisa bastante recente na parapsicologia, né? Remonta da década de 70 e 80 e agora também, o qual está em pleno funcionamento. Essa técnica ela implica em fazer uma espécie de privação sensorial das pessoas, né? Usando bolinhas de ping-pong nos olhos com uma luz vermelha, né? E um chiado branco nos ouvidos através de um fone de ouvido, visando criar um estado alterado ou ampliado de consciência no qual os fenômenos psi poderiam acontecer de uma forma mais frequente, né? Nós temos também uma biblioteca setorial, que seria o centro de informação, com obras bastante específicas da área da parapsicologia, né? Também da yoga, porque nós temos também um curso de yoga, e que seriam para o suporte técnico, o suporte didático de pesquisas, né? Essa biblioteca ela conta com constantes atualizações, principalmente a nível de bibliografia internacional, né? Um último aspecto que eu gostaria de comentar também com relação à formação dos professores que trabalham nessa faculdade, quer dizer, ainda não é uma faculdade reconhecida, mas quase reconhecida. Esses profissionais, eles são de diversas áreas, né? E E os profissionais específicos da área da parapsicologia, eles têm uma constante autoaperfeiçoamento, e aí, como você comentou no começo, fazendo, por exemplo, cursos nos Estados Unidos, né, que foi o curso que eu fiz agora no mês de junho e julho, que é o Summer Study Program, no Rhino Research Center, que é praticamente aonde a parapsicologia nasceu em termos de mundo, né, ao menos é reconhecido, alguns pesquisadores reconhecem dessa forma. E esse curso é um curso muito importante a nível internacional, que forma pesquisadores, né? É um curso também que trabalha diversos temas, temas metodológicos, teorias, a história da parapsicologia. E é um curso também, é uma curiosidade para o público espírita, né? Que tem uma abertura total para pesquisas, por exemplo, de reencarnação, de sobrevivência, experiências fora do corpo, experiências de proximidade de quase morte, experiências próximas da morte, né? E o curso de parapsicologia tem uma perspectiva absolutamente holística, aberta a todas as tendências do conhecimento, todas as perspectivas de se compreender a realidade, né? E é um curso bastante inovador e é importante salientar que ele atualmente é o único curso que existe nessa área no mundo, em termos de 4 anos, né, com matérias voltadas a uma formação realmente concisa, de pessoas que tratem a parapsicologia num enfoque bastante científico, porém completamente aberto também a todas as perspectivas de se compreender a realidade. Ô Fábio, eu sei que o seu conhecimento, a sua experiência, inclusive nos Estados Unidos, no Canadá, essas experiências, dá para a gente fazer não apenas um, mas vários programas. Mas eu tenho uma coisa que eu gostaria de esclarecer para o Brasil aqui. Eu sei que a parapsicologia ela tem 3 escolas, é a escola materialista, a escola espiritualista e a escola eclética também, né? Agora inventaram também a tal da escola do Quevedo, porque o Quevedo quis inventar uma parapsicologia, a moda dele. É aquela... Eu acho engraçado, o Quevedo está há 40 anos no Brasil, nem aprendeu a falar português direito. Há 40 anos no país, não aprendeu. Ele quer saber tudo sobre espiritismo, quer saber tudo sobre parapsicologia. Mas sabemos muito bem que os conceitos de J.B. Heine coincidem com as propostas espíritas. Como você vê essa questão? O que você diz ao Brasil sobre essa parapsicologia que o Quevedo está aí exigindo cachês altíssimos das emissoras de televisão para aparecer, porque ele cobra caro. Não é fácil, não é barato, e mexendo com a cabeça de muito brasileiro aí, muita gente não tem uma fonte de cultura melhor para saber o que verdadeiramente é a parapsicologia. O trabalho do Dr. Heine é um trabalho pioneiro na parapsicologia, e ele teve no começo uma dificuldade muito grande em relação a uma resistência das escolas, principalmente a nível de psicologia, as escolas mais ligadas ao comportamento, né? E o trabalho dele, dentro da própria perspectiva filosófica dele, foi chegar à conclusão de que a experiência humana transcende de todo o processo material. O fenômeno psi transcende o espaço e transcende o tempo. Se transcende o espaço e transcende o tempo, transcende o corpo. Então, nesse sentido, abre uma perspectiva bastante sólida para a filosofia espírita dentro dos seus prismas de entender esse processo do ser humano como um ser global, né? A parapsicologia é muito mais profunda, a gente vai muito além do Quevedo. Quevedo faz parapsicologia a moda da casa, a moda dele. Obrigado, Fábio, mas eu quero conversar com o Reginaldo Silva também. Reginaldo Silva Araújo, ele é presidente da sociedade. Você pode pegar esse microfone? Você está na tela aí, né, Reginaldo? Ele é o presidente da Sociedade Espírita Missionários da Luz e é também assessor da Casa Civil do governador do estado do Paraná. Ô, Reginaldo, muitos espíritas... Eu não sei se eu posso chamar de espíritas ou de espritas. Costumam dizer, isso não tem nada a ver com espiritismo. Eu observo, parece que não estão nem estudando a doutrina espírita, não entenderam a profundidade da doutrina espírita, principalmente no seu aspecto científico, e tentam bloquear coisas. Eu imagino, deve ter uma meia dúzia aí no Brasil, já me pichando, porque o que a gente está falando aqui são coisas bem profundas. Aproveito a oportunidade para dizer a esses amigos, estão passando fax para cá, mensagem, fazendo pergunta, negócio de besta do Apocalipse. Ó, gente, nós estamos falando de coisas superiores. Essas coisas infantis, nós vamos fazer um programa depois sobre isso, tá? Então, ô Reginaldo, como você vê essa questão? Por que muitos espíritas não aceitam assuntos tão importantes como esse? Cristo não é espiritismo, essa coisa toda. Realmente a gente vê, como foi bem colocado aqui pelo nosso companheiro Rubens Correia, falta de conhecimento. Porque espiritismo é ciência, é religião, é filosofia. E no Brasil o espiritismo adotou a 4ª coluna, que seria a filantropia. E eu aproveito e ensejo e parabenizo você pela grande ideia de abrir esse espaço para nós aqui de Curitiba, a Faculdade Espírita, o Hospital Bom Retiro, e aproveitar e dar uma notícia que é uma experiência que a Sociedade Espírita Missionários da Luz vem adotando, implantando aqui em Curitiba, que é uma escola, creche, a gente chama de creche, mas nós acolhemos crianças de 4 a 14 anos e damos o apoio escolar no contraturno. Então ele estuda pela manhã, ele fica conosco à tarde, ali recebe alimentação, ele tem recreação, e ele tem a sua escolinha, iniciação à informática, tem esportes, tem canchas poliesportiva, assistência odontológica. Então nós percebemos que os alunos da nossa, que passam pelas nossas mãos, são os melhores alunos na escola pública. E nós estamos formando assim o cidadão do ano 2000, para que ele tenha condição de competitividade no mercado de trabalho. Estamos iniciando com a escolinha de informática. Então ali ele tem a evangelização, a cidadania, tem tudo o que ele precisa para ser um bom cidadão no futuro. Então não é difícil, nós acolhemos 120 crianças, nunca faltou recursos técnicos, materiais, alimentação, que nós damos as 3 refeições, e isso não nos falta. Às vezes temos dificuldade de mão de obra, de trabalhadores, é a nossa dificuldade, porque não dispomos de recursos, para assalariar os trabalhadores. Trabalhamos com voluntário. Então vejo 2 aspectos positivos. Abrimos o campo de trabalho para os trabalhadores espíritas, que é importante ele ter o seu campo experimental, e acolhemos essas crianças. Não são meninos de rua, mas são crianças carentes, onde as mães e os pais trabalham durante o dia. E ali ele recebe o apoio tão necessário para fazer a sua tarefa escolar, ter acesso à informática, os livros, uma biblioteca, embora com suas dificuldades naturais, e acreditamos que outras casas espíritas, na periferia das cidades, a nossa funciona, fica a 10 quilômetros do centro de Curitiba, fica no município de Colombo, na grande Curitiba, que outras casas, outras instituições espíritas possam copiar esse modelo, porque vem dando certo. Já estamos há 15 anos, como falei, atendemos 50 crianças. Hoje estamos com 120 e não atendemos mais por falta de trabalhadores. Agora um detalhe, repito, o alimento, a alimentação, que é o essencial, não nos falta. Às vezes até recebemos que está a condição de distribuir com outras entidades. Então, essa é a experiência, isso aqui é lindo que você falou, isso é espiritismo. É levar o conhecimento, educando a criança para não ter que castigar o adulto. Já dizia o sábio. Então, o espiritismo é ciência, é filosofia, é religião, e no Brasil é também filantropia, é cidadania. Então, parabéns você pela grande ideia e o Glauco por patrocinar essa oportunidade. Vamos torcer pela rede nacional. Obrigado. E eu pretendo vir aqui várias vezes ao Paraná, principalmente comendo aquela feijoada que o Glauco me levou para comer ontem, que é feijoada para ninguém botar defeito, gente. Sabe daqui, beleza. Olha, gente, é tanta... Vocês já viram, né? 10 feras paranaenses aqui. O que que dá para a gente fazer? E já imaginaram, gente, o que que essa rede vai ter? Nós vamos fazer rede, sem precisar estar repetindo muitas coisas, enchendo esse Brasil, banhando esse país de conhecimentos. Vem coisa aí, gente. Só precisamos do seu apoio, viu? Escreva para lá. Diga, eu quero montar a repetidora da minha cidade. Vamos juntar grupos. É preciso o espiritismo parar com essa mania, com essa miséria espírita que tem aí. Tudo espírita tem que ser do mais pobre, o mais miserável possível. A lâmpada do centro espírita, a mais fraca. Que isso? Isso não é humildade. Isso é miséria mesmo. Acabar com esse negócio de espírita, parecer que tem escorpião no bolso, que não pode meter a mão no bolso. Para que isso? Não vamos mostrar a nossa doutrina, essa doutrina que vai elevar o Brasil a primeiro mundo, moralmente, culturalmente, espiritualmente, é isso que precisa. Mas nós já estamos no finalzinho. Se você me permite uma palavra. A creche Irmã Sheila, ela está, como eu te falei, com a escolinha de informática, já com multimídia. E vamos botar na internet. E temos uma sala de vídeo onde levamos as fitas para as crianças, as mães das crianças, assistirem. Então, muito breve, com certeza, estarão assistindo o seu programa, porque vamos botar a TV a cabo lá. Embora fique na periferia de Curitiba, mas nós vamos fazer com que o seu programa seja assistido por toda aquela garotada. Ele vai ser um sucesso. Viu? E que os curitibanos façam campanha da NET aqui, viu? Vamos assinar a NET aqui, gente. Vamos assinar a TV, vamos assinar as TVs a cabo aí para o nosso programa chegar. Como baiano que sou, meu orgulho de vocês. É baiano também, mas rapaz, vai lá comer a carajézinha que a gente em Salvador. Mas sim, Glauco, fala aqui. Eu vou aproveitar, você falou muito em mim, então me deu o direito de participar também. É verdade. Não, eu queria só colocar ao apoio que recebemos do Dr. Napoleão Araújo, que é o presidente da nossa Federação Espírita. Ele, ontem, nessa corrida que foi, conseguiu localizar o Dr. Sec, a doutora, ou seja, esse apoio foi muito importante, mostrando que nós, não tenha dúvida que devemos ter divergências, mas que acima delas, a maneira como em Curitiba se olha o trabalho em todas as entidades espíritas é realmente séria e pode propiciar vários programas desse. Aliás, eu lhe proponho agora no ar que Curitiba possa, de tempo em tempo, produzir aqui e participar do teu programa, 15, 20 minutos, levando essas notícias aqui. Isso aí é oferecer banana para macaco, meu irmão. Meu Deus do céu. O nosso querido... Cadê o... Esqueci tanta gente aqui. É o nosso psicólogo, que é o Mário. O Mário queria falar sobre TVP. Nós estamos com 3 minutinhos só, né? Ô, Mário, bem rapidinho que eu quero passar para o doutor Liceia, para o Liceia fazer o encerramento. Aproveitando, então, já para me despedir e agradecendo a esse programa, mas lembrando que o enfoque que damos a respeito do Espiritismo é que ele é basicamente uma ciência que apresenta, oferece uma visão de mundo como filosofia e tem naturalmente consequências éticas, não normativas, mas éticas. Sobre a TVP, eu gostaria de salientar e convidar aos colegas psicólogos e médicos também que possam se interessar por esse tema, porque a TVP é um método. E assim como todas as escolas psicológicas que conhecemos, como psicanálise, o psicodrama, o behaviorismo, etc., nasceram da aplicação de um determinado método na clínica. Então, a partir desta clínica, do trabalho com estados ampliados de consciência, é que podemos ter acesso a essas experiências de transcendência e que permite um estudo mais preciso do espírito e dessa hipótese da separação da consciência em relação ao cérebro físico. A consciência não é uma exsudação do cérebro. E aí a TVP tem aí o seu melhor recurso. Obrigado. Muito obrigado, Mário. E essa semana a nossa querida Cristina estará seguindo para a Alemanha e Luxemburgo para participar do primeiro encontro internacional sobre TCI. Vai representando a equipe brasileira e que apoia o grupo de Luxemburgo. Gente, vocês perceberam que 2 horas de televisão para isso não é nada, representa 1 segundo. Então já estamos chegando no finalzinho, vou passar para o professor Liceia fazer a saudação de despedida para o Brasil em nome dos paranaenses. A saudação de despedida é uma homenagem à Bahia. Por quê? No evento, o 8º Congresso Brasileiro de Jornalistas e Escritores Espíritas, em 1983, tivemos o primeiro apoio federativo para a Universidade Espírita. Então, mais uma vez, estamos juntos. E queremos também dizer que o Espiritismo, em termos de instituições, nós estamos sempre solidários e integrados. A consulta aqui... Se gostaria de saber se existe relação entre Sociedade Brasileira de Estudos Espíritas e se existe alguma diferença filosófica. Absolutamente. O Espiritismo no Paraná vive em harmonia e todas as instituições vivem trabalhando juntas. Obrigado. Agradecemos ao Brasil por mais esta audiência, por mais este carinho. Temos o dever cumprido de mostrar à nossa nação o que é o verdadeiro e único Espiritismo. É isso, gente. O espaço de 2 horas foi insuficiente. Mas posso garantir para vocês que todos eles estão à disposição do nosso programa para fazermos um programa com cada um. E vamos fazer, vamos articular isso, ou daqui de Curitiba, ou de Salvador, ou eu venho aqui, o programa vem aqui, ou eles vão lá. Mas teremos programas com cada um deles. Muito obrigado pela atenção. Todos os domingos estamos no ar com este programa Espiritismo via Satélite, que pega no canal 11 da Parabólica, o próximo canal da Rede Vida, e em todas as emissoras de TV a cabo que não se deixaram boicotar por poderes religiosos, como em alguma cidade aqui no país, que eu não vou citar, mas o povo já está sabendo. Um abraço, Brasil. Muito obrigado. Até domingo, se Deus quiser. Muita paz.